Fala galera do YouTube, beleza? Bom galera, eu vim trazer um kit bem baratinho aqui para vocês, galera. É 1155, tá? E que futuramente você pode fazer um upgradezinho pro processador aí. E esse kit aqui vai rodar bastante coisa, tá? Exceto jogos ali, Assassin's Creed, Battlefield, mas consegue rodar, né? Mas bem limitado ali. Mas o resto dos jogos em si vai rodar de boa. Então eu espero que você deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Bom, galera, a primeira placa-mãe que eu vou estar indicando para vocês é uma placa-mãe de entrada, a H61, tá? Ela tá saindo aqui, ó, por R$ 154 e o frete 8,69, tá bem baratinho mesmo, tá? O link vai estar na descrição aí para vocês, tá? E o CPU que eu vou estar indicando para vocês é o i5 2500, tá? Ele não tem tanta diferença assim do 3570, tá, galera? O 3570 é um pouco melhor. Esse aqui trabalha 3,3 GHz, o 3570 trabalha a 3,4, né? E basicamente os dois são a mesma coisa em desempenho ali, cara. O 3570 vai dar ali, sei lá, 5, 4, 3 frames, é bem pouca diferença, tá? E ele tá saindo bem mais barato, tá? R$ 132, tá? Com 28 centavos. O link vai estar na descrição. E também selecionei aqui dois pentes de 4 GB a 1.600 MHz, tá? Tá saindo aqui R$ 50 cada pente, tá? É um kit bem bacana mesmo, você vai conseguir rodar muita coisa, tá? Já é um processador quad-core que você vai conseguir rodar muita coisa, tá? Muita coisa mesmo. Você combinando ali com uma plaquinha tipo GTX 950, uma 1050, né? 750 Ti. Vão ser placas ali que vai combinar muito bem com esse kit. Bom, galera, eu fiz a somatória. Esse kit sai bem baratinho mesmo. Kit completo, placa-mãe, processador e memória, R$ 403,05. Caso você já tenha as memórias aí, você tá querendo se livrar do seu kit antigo, só a placa-mãe e o processador, R$ 302,25. Beleza, galera? O link de todos os periféricos vai estar na descrição do vídeo. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, comente abaixo aí, tá? O que você achou, né? Já pra galera que tá achando o 3570 um pouquinho salgado, tá ali na casa dos R$ 200, aqui um processador e custando basicamente R$ 70 mais barato, beleza? Bom, galera, um forte abraço a todos, até o próximo outro vídeo. Valeu!